O aliado foi eliminado. Killing spree inimiga. A barricada vai cair em breve. Sua torre foi destruída. Destruído.
Sua equipe destruiu uma torre. Como um inimigo foi eliminado. Neutralizado. O inimigo está implacável. Sua equipe destruiu uma torre. Você não pode me deter, invocador. Eu sou o que purifica o mundo.
Estou com a cabeça quente. Após milênios, eu estou limpo.